eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine? And I'd like to take a minute, just sit right there. I'll tell you how I became the prince of a town called Bel Air. Fala, jogador caro 10 e faixa, acabamos de chegar aqui nas redondezas do Mané Garrincha, Flamengo Atlético Paranaense hoje. Tava analisando aqui, o ingresso tava R$200. Chegou aqui na porta, como não vai lotar, não vai encher, os caras tão vendendo ingresso aqui na porta por R$80, R$70, velho. Bizarro, bizarro. Fiquei pensando se eu vinha pra comprar ingresso na porta ou não. Resolvi que não comprar. E aí chegou aqui, os caras vendendo R$80. Mas beleza, vamos assistir hoje a final do Supercopa do Brasil. O senhor do Flamengo aqui em Brasília é muito grande, né? Mas o estádio hoje não vai estar 100% cheio. Acredito que vai ter pelo menos 70% das cadeiras aí ocupadas, mas não 100%, né? Então, o senhor do Flamengo tá chegando aqui. Ainda não vi o torcedor do Atlético Paranaense. Eu filmo a cada passo pra vocês aqui nesse dia incrível na final da Supercopa do Brasil. Tamo junto. Hoje a gente vai ficar na inferior, que a entrada é aqui embaixo. Aí aqui tem as cartas, todo mundo que era superior pode subir aqui e vai assistir o jogo na superior. Como a gente tá aqui, ó, na inferior, a gente vai assistir o jogo aqui embaixo hoje. Eu tô assustado com o que tá acontecendo aqui hoje. Meu Deus do céu. Ela simplesmente não passou o meu ingresso, pô. Chegou aqui, ela perguntou quantos ingressos eu tinha e ela botou pra dentro. Foi pouquíssimas pessoas quiseram estar presente hoje nessa final de Supercopa do Brasil. Tô impressionado. Ah, beleza, vamos que vamos. Bom, acabei de descobrir que hoje não tem lugar marcado. O certo era ter lugar marcado, mas não vai ter lugar marcado. Então, todo mundo que comprou inferior pode sentar onde quiser. Até porque o estádio tá metade vazio, metade cheio. Por esses preços absurdos do ingresso, R$300, R$200, velho. Boa necessidade disso, mano. Afastando cada vez mais o povo do futebol. Mas também um estádio com estrutura dessa em Brasília, que não é utilizado pra nada. A única possibilidade que tem de manter o estádio, botar esse preço, esse barulho. Todo mundo civilizadamente sentado aqui no Mané Garrincha. O jogo começou ainda agora, Flamengo Atlético Paranaense, final da Supercopa do Brasil. O Flamengo tá dominando o jogo aqui, jogando muito bem. A torcida que tá comparecendo no estádio. Grande parte dos jogos estão na parte de cima, que onde era o ingresso estava mais barato, ainda na parte superior. Acredito que a maioria dos torcedores organizados estão na parte de cima. Na parte de baixo, o ingresso tá R$300, R$150 a meia. Na parte de cima já tava R$200 inteiro, R$100 a meia. E interessante daquele lado ali, ó, é o Super Camarote, se eu não me engano. Camarote, não entendi muito bem não. E lá daquele outro lado lá também, ó. Foi tá vazio pra caralho lá. Então, ali é o Super Camarote, tava R$500 open bar. Aí eu passei ali em frente ao Super Camarote, olhei pra cara da mulher, a mulher perguntou se eu queria entrar. Porra. Caralho, isso aqui tá uma bagunça, velho. Todo mundo entra pra assistir jogo aqui nesse estádio, pô, tá foda. Eles erraram muito feio aqui em relação a essa porra desse aplicativo. Por quê? O jogo de hoje, você tinha que comprar o ingresso através da Futebol Card. Aí você tinha que baixar o aplicativo da Futebol Card. Só que no estádio a internet não funciona. Não funciona, pô. Tem um monte de gente utilizando. O sinal é horrível no estádio. Todo mundo que tentava logar no site da Futebol Card lá na porta não conseguia. Então o que aconteceu? Não tinha o que fazer. Falar, beleza, né? Entra aí então de graça. Aí por isso... Flamengo do Bruno Henrique contra o Gabigol, mas voltando ao que eu tava falando, isso foi uma loucura muito grande, porque você não podia tirar o print do ingresso e mostrar, tinha que logar no site da Futebol Card ou no aplicativo que tinha que baixar no telefone, só que velho, a internet não funciona no estádio. Aí chegou lá na porta, na hora de passar na catraca, ninguém conseguia logar. Aí eles falaram, vai lá. Ah, tá bom, vai lá. Ah, vai lá. A gente tá de graça. Tava verificando aqui os preços das comidas aqui. O cachorro quente, mano, o tamanho da minha mão. R$15. Moleque, olha aquilo ali, a batata. Custa R$15. Chutem o preço da pipoca. R$15 também. Churros. R$15. Aí enlouqueceu. Começou aqui agora, esperei acabar o primeiro tempo para eu poder gravar para vocês aqui
o preço do bar. Beleza? Isso aqui tá uma fila gigante, a gente não vai conseguir gravar, então olha só. Dá uma olhada nos preços do bar aqui do Mané Garrincha. Cerveja, o chopp, a água, refrigerante, Gatorade, ó. Acabei de comprar aqui, ó, cachorro quente. Olha o tamanho do cachorro quente. Refrigerante, R$21. R$6 o refrigerante, R$15 o cachorro quente. Fala, galera, olha quem eu encontrei aqui. Dona Ana Joaquina, ela é da onde? Olha só, eu moro Mato Grosso, veio pra Brasília assistir a final da Supercopa. Há quanto tempo você torce pro Flamengo? Desde os 15 anos? Acabou de sair o público total ali, 48 mil torcedores, 7 milhões de reais. O que você acha disso? Cara, no Maracanã a renda daria muito menos, com muito mais torcedores. Mas é maravilhoso, papai. Olha só o estádio aí. Aí, ó. Saindo agora a Arrascaeta para a entrada de Michael para o Flamengo. Torcedor cantando pra caralho aqui. Tô feliz com a entrada do céu. E aí, Peixe? E aí, tilt? Esse, olha, mano. Como é que tá a expectativa pra esse ano aí? Eu campeão de tudo só esse ano, só isso. Tá só isso? Você? 2020 de novo, campeão de novo, de tudo, agora de tudo. Quanto tempo eu torço pro Flamengo? Campeão do mundo. Quanto tempo eu torço pro Flamengo? Ah, desde que eu nasci, cara. Eu nasci flamenguista. E os filhos também têm que ser Flamengo. Ah, gente, sim. Obrigado, né? Expulsava de casa, né? Se não, já viu, né? Você nasceu aqui em Brasília? Brasília, quem? Você nasceu em Brasília? Que isso, rapaz? Você nasceu onde? Sou de estrangeiro, mano. Da onde? De estrangeiro. Da onde? Piauí, cara. Que isso? Do que Piauí? Isso? Torce pro Flamengo desde pequeno? Lógico. Ah, aí sim. Foi do quê? Ah, te tirou onde? Tirou onde? Com gosto e assim, cara. Porra, é isso aí, ó. Piauí, eu sou do Flamengo. Aí, ó, o filho tem que ser flamenguista também, que senão, ó, expulsava de casa, que ele falou aqui pra mim, ó. É impressionante o time de Jorge Jesus, velho. Dá gosto de ver esse time jogado. Bizarro. O time tá ganhando 3-0 enquanto não deixar o campo, cara. Tipo, ele quer mais. Não pode parar, continua atacando, que se não meter cima, ele tá puto. Mas infelizmente não tem o que fazer diante dessa elitização do futebol, não só brasileiro, mas futebol mundial, né? Então o jogo foi muito bom, o Flamengo, porra, jogou pra cacete, criou mais do Atlético Paranaense, mereceu sair com a vitória, mereceu sair com o título, e foi um campeonato que voltou a ressurgir aí, eu acredito que vai crescer bastante. Então um privilégio aqui poder estar assistindo esse jogo aqui na volta da Supercopa do Brasil. Eu espero que cresça cada vez mais. Espero que tenha curtido o vlog. Deixa o like de você aqui embaixo se ainda não deixou. Comente aqui embaixo o que vocês acharam desse vídeo. Qual o tipo de vídeo que quer que eu grave? Onde vocês querem que eu assista o jogo também? Porque esse ano 2020, como eu falei... Caralho, essa música tá no meu coração. Esse ano 2020 agora nós teremos muitos e muitos jogos que eu vou estar gravando pra vocês aqui. Mostrando a experiência de visitar cada estádio. E hoje a gente trazer pra vocês como é assim um jogo no Mané Garrincha. Como que é assim um jogo no estádio que foi palco de Copa do Mundo. Então eu espero que vocês tenham curtido. Muito obrigado pela audiência de vocês. Até a próxima. Valeu!